Fala pessoal que acompanha o canal da Climar Meteorologia, e essa previsão é para a região sul, sudeste e parte do centro-oeste. Bom pessoal, como a gente pode observar agora nas imagens de satélite meteorológico, temos sol aparecendo entre nuvens na metade sul gaúcho, nas áreas da campanha, oeste, fronteira oeste, o sol aparecendo entre poucas nuvens, nas áreas do noroeste, norte, serra, parte da região metropolitana de Porto Alegre. Tem algumas pancadas de chuvas isoladas com risco de trovoadas. Esses pontos brancos que a gente pode analisar aí é uma descarga elétrica aí, algum temporal, certo? Santa Catarina, Paraná com tempo um pouco mais firme, também o sol aparecendo entre nuvens. Região sudeste com tempo firme e sol entre nuvens no estado de São Paulo, Minas, Rio e estado do Espírito Santo. Mato Grosso do Sul também tem tempo firme, sol aparecendo entre nuvens. Ao longo da tarde desta terça-feira, dia 2 de janeiro, temporais devem se espalhar sobre boa parte dos 3 estados da região sul do Brasil. Também instabilidades devem provocar chuva em parte da região sudeste e pontos do centro-oeste. Essa chuva ela vai vir acompanhada de raios, probabilidade de granizo isolado, não descartando também alguma rajada de vento entre fraca e moderada intensidade. Então requer bastante atenção pessoal de todas estas áreas, tanto do sul quanto do sudeste e o pessoal da região centro-oeste. Então, ao longo da tarde também a gente tem bastante calor na região sul, na região sudeste, aquece bastante também em toda a região centro-oeste. Ao longo da tarde de hoje, nossa equipe volta aqui no canal e traz mais informações do tempo, beleza, pessoal? Espero que todos vocês tenham gostado desse vídeo. Curte, comenta, compartilhe e se inscreva no canal.